Good morning. Hey, good morning, Spider-Man. Olha o look que eu não gosto. Ah, não, garoto. Olha aqui, gente. Como que fica? Oh. Ai, se achando um ângulo, ó. Mas segue! Dá o quê? Da natação. Amanhã tu vai pra natação? Tá, natação. Tu vai pra escola? Sim. Então deixa eu dormir, porque amanhã sou eu quem vai te levar pra todas essas coisas. Cocólico! Cocólico! Meu filho. Que cocólico o quê, ó? Ai, socorro. Que amo! Ai! Tô melequito. Uma bola do pacote. Autoestima de milhões, hein, cara? Ah, não, filho, eu vou chamar a Super Nani. Não tá dando mais. Normalmente a gente dorme 9 horas, já são 9:30, né? Vamos dormir? Já tá na hora de dormir? Pode voltar aqui, sobe na cama, sobe. Ai, Senhor Jesus. Ele faz um showzinho falando que não quer dormir, mas aí eu fico assim de dengo com ele até ele dormir, né, amor? Assim, ó, no meu colinho, olha. Às vezes a gente faz uma bagunça, mas aí a gente acaba dormindo. Uma hora a gente dorme. Bye, bye, guys. Bye, bye, guys. See you tomorrow. Tchau, tchau. Good night. Good night. Good night, Jake. Good night. What's your name? What? What's your name? My name is Jake. Okay. Good night, Jake. Good night. Good night. Fui intimado pelo Muca a fazer uma mágica pra ele hoje aqui. Ou seja, estamos entrando ao vivo em poucos minutos. Vou deixar o link de novo aqui pra vocês entrarem. Pra mim, além que muito óculos, inspira, solta o ar devagar, se você sentir o ar pesando, fica assim, fechando, quando for dar de 3 até 1, 2, isso, relaxa completamente, vai relaxando cada vez mais profundo, isso, muito bem, vai relaxando, 5, Oiê, tô esperando pra pegar o Jake na escola, mas quero falar sobre alguma coisa que é muito importante pra mim. Eu já falei aqui algumas vezes que eu me arrependi de fazer minhas tatuagens, porque é algo pra sempre. E não que eu não tenha gostado, mas eu gostei, só que por um tempo, sabe? Depois eu enjoei e mudei de ideia, mas era tarde demais. Então eu sempre quis retirar elas a laser. E hoje é uma conquista. Hoje eu fiz a minha primeira sessão de remoção de tatuagem. Eu removi 4. É a primeira sessão, claro, tem que fazer várias sessões, mas assim, eu fiz. Eu comecei. E eu gravei, porque assim, o drama da Leonina sempre, né? Forever. Ei, peraí, deixa eu me concentrar. Calma, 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 deixa eu. É a única que a anestesia. Calma, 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 calma. Ai, a morte. Já acabou? Amém, Jesus. Essa é o dedo. E aí, doeu? Nada.
Nada. Pensa numa guria chorona. É muito legal porque nós três temos vários lasers, cada um para um tipo de coisa. E foi muito interessante porque é a primeira vez que eu passei por essa experiência em dolor. Eu tenho uma bem pequenininha aqui e eu falei pra ele, não anestesia, eu quero fazer sem anestésico. Aí, essa doeu muito. Só que ele faz uma anestesia aplicada no local, então assim, gente, zero. Eu senti zero nas outras tatuagens. Sério, foi incrível, incrível. É muito legal também porque eu fui lá como cliente e saí de lá como parceira. Porque eu pesquisei muito, tipo assim, pesquisei muito sobre laser, porque pele é um negócio sério, né? Pesquisei muito e, tipo assim, lá era o melhor lugar possível pra eu fazer, em outra cidade, longe da minha casa, e mesmo assim eu fui até lá. E assim, pessoas incríveis, gentis, simpáticas, sério, foi muito gostoso, foi bem especial, Deus preparou, assim, foi muito legal. Que era o sonho do pobre ter o cartão preto. A estratégia é fazer um banco e dar o cartão preto pra galera. Então hoje a galera faz o marketing do Gigabank com cartão na cara, assim. Eu tenho um blackzão, né? Porque é uma forma de você bater na elite. Então foi um marketing que me deu muito certo.